Bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim aqui mostrar para vocês, ó, essa linda buganvília. Tem gente que chama também de primavera. Essa aqui é numa cor, eu não posso dizer que é branca, eu acho que ela é um pouco assim, é misturada, rosa e branca. Olha aí pra vocês verem, ó. Ela é muito linda, ela floriu desde aqui, ó, até chegar aqui embaixo, ó. Olha aqui como é que tá. Aqui também tem mais, ó. Olha que lindeza. As mudas dessas plantas aqui, essa aqui é nova, não tem nem 5 meses que eu plantei, viu? Fiz as mudinhas, coloquei aí na terra e fiquei aguardando. E também eu posso, pode fazer as mudas dela cortando as estacas, assim, ó. Essas estacas assim, mais grossinhas, ó. Ou dessa jeito aqui, ó, quando tá mais marronzinho assim, ó. Se tiver verde do jeito aqui, não presta. Aí vocês tiram essas galhas mais ou menos assim, desse jeito. Pode colocar na água também e aguardar que enraiza, viu? E na areia, na terra. Não é tão fácil de conseguir mudas dela, não, mas consegue. Porque eu consegui, então vocês também conseguem. E aí eu acho ela muito linda. Aqui eu tenho essa cor aqui. E tem esse outro pezinho aqui, ó. Esse aqui já teve flor. Ele já teve flor. Esse aqui é uma cor rosa. Coisa linda também. Aí tem a outra ali. Vou mostrar pra vocês as flores que eu tenho hoje no jardim da Helena Vida e Simplicidade, tá bom? Que eu gosto de estar mostrando flores. Eu amo flores. Então, tem muitas pessoas aí no meu canal também que amam flores. Então, eu mostro com o maior prazer pra vocês, tá bom? Vou mostrar a outra ali pra vocês verem. Olha aqui, essa aqui, ó. Ó, o tanto que é bonita. Essa aqui eu fui, plantei ela nesse vaso grande aí, ó, tá vendo? Nesse vaso grande, e aí eu fui podando, né? Eu fui podando, podando, e olha como é que ficou. Tá linda, linda, linda. Eu comprei ela bem menorzinha. Em um vasinho diferente, aí eu passei pra esse vaso. Olha que coisa mais linda, que espetáculo de flores. Ó, elas deu... Sofreu um ataque de lagarta esses dias atrás aí. Mas eu consegui vencer as lagartas tudo. E quando ela voltou trazendo esses presentes maravilhosos, que é essas flores. Lindas, lindas, lindas. Pra todo lado que você olhar, tem flores, ó. Todo lado. Olha que coisa linda. Olha aqui embaixo. Olha que coisa mais linda, gente. Ela tem, dá flores de várias cores, viu? Tem de várias cores de flor. Tem branca, tem amarela, tem rosa escura, tem roxa. É um. Quando a gente tem gente que planta aquela. Um monte assim, juntas assim, mas dá uma explosão de flores maravilhosa, lindíssima. Vamos lá ver as outras flores. Vamos lá. Olha essa flor aqui, como é que tá? Essa rosa do deserto. Essa flor aqui, ó. Linda, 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 né? Eu gosto de mostrar para vocês as flores, vocês sabem, porque de manhã cedo, quando eu olho assim que as flores estão todas abertas, lindas, eu começo, já vem logo a vontade de mostrar para vocês. E aí tá aí, ó, linda essa flor. Vamos embora ali ver as outras, porque com nós aqui nós não perde tempo, nós parte para cima. Bora lá, aqui, ó, passar aqui desse lado. Ó, essa aqui tá bastante flores também. Olha aqui, ó. Muitas flores. Ó, como que tá linda. Tá uma maravilinda. Essa florzinha aqui tá rasgadinha de um lado. Acho que foi um bichinho que rasgou a florzinha aqui de um lado, ó. Olha essa. Olha que perfeita. Linda, linda, linda. Tem mais. Tem essas aqui. Essa aqui tá. Rasgou também pra tudo quanto for lado. Eita, bichinha terrível. Ó, tem mais. E aqui só tem mais botãozinho. Vambora ali pra ver as outras. Olha essa também. Parece com aquela que eu acabei de mostrar ali atrás. Mas não é da mesma espécie, não, viu? É diferente. Essa aqui é a Barbie. O jeito que ela é, ó. Bem bonita também. Tem essa outra aqui que tá vindo flores, ó.
Logo, logo vai ter flores aí. E olha essa, maravilhosa aqui. Que vermelho mais intenso, ó. Olha que linda também. Gente, as rosas do deserto são todas lindas, igual eu sempre costumo dizer. Tem nenhuma feia, não. Todas são lindas, de um encanto grandioso, ó. Coisa linda. Bora ver mais. Olha essas aqui, essas florzinhas. Olha como é que tá. Cheio, cheio, cheio. Aquele coxinho que eu falei pra vocês que eu fiz, que eu falei que ia plantar. Aí ontem eu tirei ele dali porque ele tava. As galinhas estavam subindo lá em cima. Eu fui, tirei e coloquei pra cá. Ó. Como é que tá lindo. E aqui eu plantei um monte de plantinhas, ó. Aqui dentro. Só que as galinhas veio aqui e comeu, ó. Vocês sabem, a galinha é atentada, né? Mas tá bonito mesmo assim. E agora aqui as orquídeas. Olha aqui como é que tá perfeita essa orquídea aqui. Ó. Que coisa maravilhosa. Ó. Olha a branca. Aqui tem mais, ó. Branca também. E olha essa beleza aqui. Eu não me canso de mostrar as flores para vocês, as flores da Helena Vida e Simplicidade. Olha que coisa mais linda, gente. Olha aqui em cima. Olha aqui. Essa aqui eu encostei ela aqui, ó, que ela é muito grande, essa arte dela. E aí eu encostei aqui para poder não quebrar. Ó. Olha que coisa mais linda aí, ó. Pensa numa coisa linda. Encostei ela aqui, ó. Vou encostar de novo. Aí. Pra não quebrar. Aí aqui já tem mais. Vai vir mais, ó. Dentro desses 2 dias vai abrir essas aqui. Vai abrir isso aqui também. Ó, como é que tá bonito aqui. Vai abrir. E é isso. Eu espero que vocês gostem. Porque quem gosta de ver flores. Gente, quando vê umas flores dessas já se encanta. Aí chegando por aí, não se esquece de se inscrever no canal da Helena Vida e Simplicidade, deixar o like. E obrigada a todos vocês que estão passando por aí, deixando comentário, deixando like. Obrigada mesmo, viu? Agradeço cada um de vocês. E é isso. Aí eu vou terminar aqui com essa linda imagem. E que Deus venha abençoar a vida de cada um de vocês. Tamo junto, viu, moçada? E é isso aí. Tchau, rapaziada. Fica todo mundo com Deus.